Báltica de News. Olá, pessoal, sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Hoje vamos fazer a videoaula dessa linda tiara para nossas bebês. Ela ficou linda. Eu fiz aqui o passo a passo, tá, meus amores? Vou passar a lista dos materiais. Aqui eu fiz para uma bebê aí de 0 a 3 meses. Vocês quiserem para uma bebê maior, de 6 anos, 1 ano. Aí vai, vocês vão tirando a medida da circunferência da cabeça da criança, tá, meus amores? E vão fazendo as carreirinhas aí, só aumentando, tá? Porque só é ponto repetido. Vocês podem aumentar e diminuir, olha. É só ponto repetido, tá? Agora eu vou passar aqui a lista dos materiais. Vamos para a lista dos materiais. Trabalhei com branco e com verde e com rosa. O branco e o verde são a mesma grossura, eles são mais finos, esses dois. O rosa, ele é mais grosso, tá, pessoal? Já tem bastante roupa aí no canal com esse rosa, tá? Vamos precisar da agulha 2,5, de uma pétala, de uma tesoura, agulha de costura e um elástico. E agora vamos iniciar nossa videoaula. Vamos pegar o elástico e vamos preencher. Aqui com ponto baixo, tá, pessoal? Ó, fiz um pontinho baixo. Pego essa ponta, vou escondendo logo aqui. Ó. Vou preenchendo todo a circunferência com ponto baixo, tá, meus amores? Ó. Quero deixar ela toda branquinha, tá? Eu vou preencher aqui e já retorno com vocês. Tá bom? Vou finalizar com um ponto baixíssimo. Caminho mais uma vez. Faço aqui um ponto embaixo. E aqui eu vou subir uma, duas correntes. Fiz aqui um pontinho alto. Volto no mesmo ponto de base, ó. E vou manter outro ponto alto, certo? Outro ponto alto. Duas correntes de separação. Volto aqui, ó. No mesmo ponto de base. E vou manter mais três pontos altos do outro lado. Eu fiz aqui o leque, como tem uns pontos aqui muito juntinhos, os pontos aqui são muito juntos, certo, pessoal? Eu vou contar um, ó, um aqui, ó, aqui é um pontinho, um, dois, três, quatro, cinco, no sexto eu vou fazer o outro leque, tá bom? Pulei cinco pontos no sexto. Eu vou fazer o próximo leque. Duas correntes, volto, ó, no mesmo ponto. E vou manter aqui mais três pontos alto. Pronto, fiz o outro leque. Aí, eu vou contar de novo. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. E vou manter o outro leque. Três pontos, duas correntes, volto no mesmo pontinho, vou manter mais três pontos alto junto. Prontinho. Aqui agora viramos, ó. Viramos e venho aqui, ó, nesse próximo ponto aqui, eu vou subir aqui um ponto baixíssimo. Puxar aqui a linha e fazer um ponto baixíssimo, não é subir não. Próximo ponto baixíssimo, certo? Venho para dentro do leque, faço um ponto baixo, subo uma, duas correntes. Aqui já contou três correntes com um ponto baixo, certo? Fiz um ponto alto. Aí vou manter aqui o leque aqui dentro. Três ponto alto, duas correntes. Volto no mesmo leque, vou manter três pontinho alto. Próximo,
3, ponto alto, que é só repetindo agora, pessoal. Duas correntes, e vou manter os 3 pontos altos no desse lado. Fiz o leque, próximo. Três pontos altos, duas correntes, três pontinhos altos. Manti outro leque, viro, venho nesse ponto aqui, ó, faço um ponto baixíssimo, vou no próximo, faço um ponto baixíssimo, certo? E venho pra dentro aqui, e vamos manter o outro leque, tá, meus amores? Prontinho, aqui só é repetição, certo? Vocês vão trabalhar aqui um total de 30 carreiras, só repetindo os pontos, tá bom? Chegar no final, agora vocês vão fazer sozinho, é só repetindo as carreiras aqui, né? Chega aqui, vocês vão trabalhar em ponto baixíssimo até chegar dentro do leque, certo? Vão fazer aqui um total de 30 carreiras. Para esse tamanho que eu quero. Se vocês quiserem uma maior, é só acrescentar mais carreiras, tá, meus amores? Eu vou finalizar o meu aqui e já retorno. Prontinho, ó, já fiz aqui as 30 carreiras, tá? Eu fiz as 30 carreiras e agora aqui vamos unir aqui esse outro lado. Olha, vou trabalhar avesso com avesso, tá? Vocês vão pegar assim, ó, fazer a marcação bem direitinho, tá bom? Ó, mais ou menos aqui assim, ó. Isso, bem aqui. Aqui agora, vocês pegam ali, ó, do outro lado. Puxa. Faça uma correntinha. Vamos pro próximo aqui. Pega, aqui vamos trabalhar aqui, ó. No próximo, faça um ponto baixíssimo, perdão, aqui. Eu vou fazer um ponto baixo, para ter mais, ser mais fácil de trabalhar, tá, meus amores? Mas se vocês preferirem, pode fazer ponto baixíssimo, tá bom? Aqui, eu vou trabalhar com ponto baixo mesmo. Vem no próximo, ó, vou no próximo aqui. Fechar um ponto baixo, próximo, dentro, ó, do leque, ponto baixo, próximo, em cima, aqui, ó, do outro ponto, próximo, em cima, cadê? Aqui, é. Esse, próximo, em cima. Se vocês preferirem trabalhar com ponto baixíssimo, pode ficar aí à vontade, tá, pessoal? Pra fazer a costura aqui com ponto baixíssimo. Eu tô fazendo com ponto baixo. Mas fica à vontade pra trabalhar aí. Com agulha de costura, se quiserem também fazer essa emenda, tá? Eu resolvi fazer mesmo com agulha de crochê, tá bom? Próximo. Ali aqui. Acho que eu costurei nesse já. Agora é aqui, diretamente. Aqui é 2 pontos. Gente, tô dúvida. Aqui é 2. 2 pontos aqui. Aí eu venho aqui no próximo, trabalho dentro. E no próximo, vou trabalhar em cima desse. Certo? E no último, é em cima desse, ó. Que é o último aqui, ó. Prontinho, aqui, pessoal, até cortei a linha, ó. Deixei já no, na medida certa. Olha, fica bem costuradinho, tá, pessoal? Fica à vontade aí pra vocês trabalhar com
agulha de costurar ou crochê, tá bom, meus amores? Vamos virar, olha como ficou linda, né? Aqui, meus amores. Aí você diz, ah, não gosto desse espaço que ficou, né? Vocês podem fechar, tá, meus amores? Olha, eu vou fechar aqui junto com vocês com a agulha, tá bom? Ó, vocês pegam aqui bem no meio, aqui, tá? Pega a agulha de costura e vocês vão unir aqui, tá bom? Olha. Bem, vou marcar aqui bem direitinho, tá? Ó. De um lado, vem do outro lado. E faço aqui a costura. Vou fazer aqui o nó. No início, vou fazer o nozinho. Tá? Prontinho. Aqui agora vocês vão só mantendo aqui, ó, costurando, para ela unir. Só para fechar mais um pouquinho, tá, meus amores? Se você não gostar assim, com ela aberta, pode costurar. Desse jeitinho. Eu tô costurando, pessoal, do lado avesso, tá? Esqueci de falar, mas é do lado avesso que eu tô costurando. Deixa eu ver aqui. Ó. Tá bom já. Aqui. Vou fazer só uma voltinha aqui. Costurar só mais uma vez. E pronto. Ó. Já fechou mais o espaço, né? Prontinho. Que agora eu vou cortar a linha. Olha, ficou ótimo. Tá, pessoal, olha, ó. Fechou mais, né? Então, ficou ótimo. Prontinho, agora eu vou iniciar a flor com vocês, tá? Vamos iniciar fazendo a flor, né? Eu faço um anel mágico. Aqui, puxo, subo uma correntinha. A partir daqui eu vou contar. Duas, três, e aqui eu vou trabalhar dentro. 16 pontinho alto, tá, pessoal? Aqui já tem 2, 3. Eu vou finalizar aqui o meu 16 e já retorno com vocês, tá? Finalizei, vou fechar. Ó, aperto. Agora eu venho aqui nesse primeiro ponto aqui. Faço um ponto baixíssimo, ó, certo? Vou subir uma, duas, três correntinhas. Deixa eu pegar aqui esse fio, vou apertando e já vou escondendo logo ele aqui. Ó, aí vou pular esse ponto, vou no próximo, tá, pessoal? E faço um pontinho baixo. Subo uma, duas, três. Pulo esse, vou no próximo e faço um pontinho baixo. Prontinho, agora vocês vão fazer sozinho. Vocês pulam um ponto, ó, três correntes, pula esse ponto, vamos no segundo. Faz um ponto baixo, três correntes, pula um ponto de base, vai no segundo, faça um ponto baixo. Eu vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Vou fazer a oitava argola junto com vocês, olha. Aqui ficou uma, vou contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis... 7. Então, vou fazer a oitava junto com vocês. Vai ficar 8 argolinhas aqui, tá, meus amores? Vou bem aqui, ó, em cima aqui, desce, bem no pezinho, e faço um ponto baixíssimo, certo? Ó, aí eu venho pra cá, pra dentro da argola e faço um ponto baixo. Vou pra próxima argola aqui, ó, vou manter aqui 4 pontos altos aqui dentro. Um, dois... 3 e 4. A próxima argola, vou trabalhar um ponto baixo. A próxima argola, 4
ponto alto. 2, 3 e 4. A próxima argola, um ponto baixo. Tá, meus amores, ó. Uma argola é 4 ponto alto, a próxima argola um ponto baixo, a próxima argola 4 ponto alto, até finalizar, tá? Vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Bom, vou finalizar aqui a oitava, certo? Ficou 8 separação desse, ó. Então, aqui já é a oitava, vou finalizar aqui em cima, aqui, ó, no final, com um ponto baixíssimo, certo? Venho aqui dentro, ó, e faço um ponto baixo. Fiz um pontinho baixo, vou no próximo aqui, ó, e faço aqui 4 ponto alto, certo? 1, 2, 3, 4. Fiz 4 pontinho alto, vou no próximo aqui, ó, faço um ponto baixo. Tá, meus amores? Aqui ficou 8 separaçãozinha dessa daqui, tá certo? Confere aí como vocês estão fazendo. Fiz um pontinho baixo, agora vou pro próximo. Vou manter mais 4 ponto alto nesse espaço. 3, 4, certo? Ó, vou no próximo, faço um pontinho baixo e eu vou trabalhando até chegar aqui, tá, meus amores? No próximo, 4 ponto alto, no próximo ponto baixo, no próximo 4 ponto alto, certo? Quando chegar aqui no final, eu retorno com vocês. Olha, finalizando, eu venho bem aqui, ó. Nesse pontinho baixo aqui, ó. Vou fazer um ponto baixíssimo. Certo? Ó. Ele vai ficar emborcadinho. Fechadinho, tá? Alongo um pouco. Aí, vocês vêm aqui, ó. Traduz a agulha. Aqui. Bem aqui, ó. Do ladinho, ó. Traduz a agulha. Pega essa linha, puxa para trás, tá, pessoal? Puxou aqui, certo? Aqui eu subo uma, duas, três, quatro, faço 4 correntinhas. Agora, vamos trabalhando aqui, ó. Eu fiz 4 correntinhas, né, aqui. Aqui é como se fosse, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó. Bem aqui é um ponto baixo. Aqui outro ponto baixo, aqui outro ponto baixo. Então, vamos trabalhar nesse daqui, ó. Nesse pontinho baixo aqui, tá? Vamos trabalhar aqui pegando por trás dele, ó. Aqui, ó. Pegamos aqui por trás, ó. Puxo e faço um ponto baixo. Subo uma, duas, três, quatro correntes. Vamos pro próximo, ó. Outro pontinho aqui, ó, outro ponto baixo nesse espaço, ó. Fazemos outro ponto baixo, uma, duas, três, quatro. Próximo, olha. 1, 2, 3, 4. Próximo. Tá, meus amores? Ó, vocês vão trabalhando aqui. Observe nesse pontinho baixo que a gente fez aqui, ó, tá bom? Vamos trabalhando nele, quando chegar aqui eu retorno com vocês. Ó, pessoal, vou finalizar aqui, ó, aonde a gente subiu aqui a primeira correntinha com ponto baixíssimo, certo? Ó, fica aqui um total de 1, 2, ó, vou contar aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 argolinha, tá, pessoal? Aí, eu venho aqui dentro. Faço um ponto baixo, subo a correntinha. Vou trabalhar aqui dentro 6 ponto alto. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Ó, fiz 6. Faço uma correntinha, volto aqui, faço um ponto baixo. Vou pro próximo aqui. Faço um ponto baixo, subo uma correntinha. Esse aqui eu não conto, tá, meus amores? Aí, eu vou contar agora. 6 ponto alto. Alto, ó. 2, 3,
4, 5 e 6. Faço uma correntinha, volto aqui no mesmo espaço, faço um ponto baixo, certo? Aí, vem pro próximo, e se vão só mantendo agora assim, ó, um ponto baixo, uma correntinha. Essa vocês não contam o ponto alto, vocês vão contar a partir daqui, ó, os 6 pontos altos, tá, meus amores? Aí, só repetindo agora, ó, 3, 4, 5 e 6. Ó, uma correntinha, volto no mesmo espaço e faço um pontinho baixo. Ó, prontinho. Vocês vão fazendo de vocês aí sozinho, que eu já retorno com vocês, tá? Vou finalizar o meu aqui e já retorno. Prontinho, pessoal, finalizei aqui as 8 pétalas, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, certo? Aí, eu venho aqui, vou trabalhar agora com nesses pontinhos aqui, ó, ponto baixo, tá? Ó, venho aqui, ó, traduz a agulha aqui, ó, puxa a linha, ó. Olha, pessoal, puxei, prontinho, aqui. Aqui, agora, eu vou subir uma, duas, três, quatro, cinco correntes, certo? Vocês vêm aqui de novo, ó, traduz a agulha aqui, ó. Ó. Observe, pessoal, aqui. Vamos trabalhar aqui, ó, nessas pontinhas aqui, ó. Certo? Traduz a agulha e faço aqui um ponto baixo. Aí, eu vou subir um, dois, três, quatro, cinco. Próximo, ó. Ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Próximo. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou finalizar o meu aqui, pessoal, e já retorno com vocês. Olha, pessoal, agora eu vou fazer aqui a última junto com vocês. Ficou 8 argolas, tá? Aqui ficou 8 argolas, vem aqui, ó. Aonde eu iniciei, aqui a primeira. Faço um ponto baixíssimo, certo? Aí, eu venho aqui pra dentro da argola, faço um ponto baixo, subo uma correntinha. A partir daqui, agora, eu vou contar 8 pontos alto, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8. Fiz 8 pontos, ó. Faço uma correntinha, vou pro próximo, faço um ponto baixo. Pronto. Agora, a sequência vai ser essa, meus amores. Ao próximo, um ponto baixo. E aqui, vocês vão subir as correntinhas e mantendo aí os 8 pontos, tá, meus amores? Cada argolinha dessa vai ser feito 8 pontos, tá? Quando finalizar aqui. É um ponto, sobe uma correntinha, faz um ponto baixo. Próximo, um ponto baixo, uma correntinha. E você vai manter aqui dentro 8 pontos, tá? Vamos fazer essa sequência todinha até quando chegar aqui no final. Quando chegar aqui no final, eu retorno com vocês. Prontinho, finalizei as 8 pétalas. Olha, pessoal, aí eu venho aqui, ó. Traduz a agulha bem nesse pontinho aqui atrás, ponto baixo. Puxa a linha, faço ponto baixíssimo. Certo? Fiz um ponto baixíssimo, faço mais uma correntinha e aperto. Olha. Aqui agora eu vou contar 5 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou repetir aqui as 8 argolas de novo, certo? Com 5 correntes. Aí, vocês vêm aqui, ó. Vamos trabalhar aqui, ó, pegando por trás, certo? Ponto baixo. Uma, dois, três. Ó. 4, 5. Aí, vamos no próximo. Olha aqui. Faço um ponto baixo. Continua. 1, 2, 3, 4, 5. No próximo, aqui, um ponto baixo. Então, pessoal, é só isso, tá? Vocês vão trabalhando as 5 correntes. Traduz a agulha aqui, ó. E faço um ponto baixo. Tá bom, meus amores? Eu vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês.
Olha, aqui eu já estou finalizando, venho aqui, aonde eu iniciei, né, aqui. Olha, pessoal, vou trabalhar um ponto baixíssimo aqui, bem no pezinho. Faço mais uma correntinha que eu vou cortar. Vou trabalhar agora com a linha verde, tá? Fazer umas folhinhas. Puxe essa ponta para trás. Que depois vocês finalizam. Olha como ficou. Aqui vai ficar um pouquinho aberto, né? Ó, a pétala de dentro. Se vocês quiserem ela com três camadinhas, pode fazer também ela com três, tá, meus amores? Fica aí à vontade. Olha. Eu vou fazer agora a folhinha, tá? Vou trabalhar aqui com esse verde bebê. Olha, o verdinho bem clarinho. Que é pra criança, fica ideal, né? Pra criança, sacou? O verde bebê. Eu vou iniciar aqui, ó, em qualquer argola dessa. Vou fazer aqui um ponto baixo, certo? E aqui eu subo uma correntinha. A partir daqui eu vou trabalhar quatro ponto alto, ó. Dois, três, quatro, certo? Eu fiz quatro ponto alto. Agora eu vou trabalhar um ponto duplo. Dou a laçada na agulha. Venho e vou tirar uma vez, duas vezes e fecho. Uma, duas, três correntes. Volto aqui, ó. Faço um ponto picô. Bem no pezinho, faço um pontinho picô. Dou laçada na agulha. Venho aqui, tiro uma vez, duas vezes e fecho. Vou trabalhar aqui quatro ponto alto. Um, dois, três, quatro. Uma correntinha, volto e faço um ponto baixo. Ah, escapuliu, gente. Fica saindo da agulha. Aí, faço um ponto baixo. Prontinho, vamos pro próximo. Ó. Um ponto baixo, subo a correntinha. Aí, eu vou contar aqui quatro ponto alto. Um, dois, três, quatro. Dou laçada, faço uma, de novo saiu. Dois, três. Aí, venho aqui, três correntes, volto aqui, faço ponto picô, certo? Dou laçada. Aí, eu venho aqui, ó, faço duas laçadas e vou repetir aqui, tá? O mesmo ponto que eu fiz do outro lado. Ó, fez o ponto alto duplo e agora eu vou manter aqui os quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. Uma correntinha, volto aqui e faço um ponto baixo. Tá, meus amores? Olha, se vocês preferirem essa folhinha em toda a flor, é só ir repetindo, tá? Cada argolinha dessa vocês podem ir mantendo uma flor, uma folha, perdão, uma folha, certo? Aqui eu só vou fazer essas duas aqui desse lado, já tá feito. Aí eu vou repetir as duas aqui nessa, desse lado aqui, ó, pra ficar igual, certo? Quero duas desse lado e duas dessa. Então aqui eu já finalizei, depois eu vou finalizar aqui, tá? Ah, daqui eu vou fazer sozinho, eu não vou mostrar pra vocês eu fazendo. Porque só é repetição, tá, meus amores? Aqui agora eu vou cortar. Vou encerrar aqui, que eu vou ficar só com essas duas desse lado mesmo. E vou iniciar as outras duas do outro lado, tá? Fica à vontade aí pra vocês fazerem aí. Em toda a argola, se vocês quiserem fazer, tá bom? Vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Pronto, meus amores, ó, só fiz duas desse lado, né? E duas desse outro ladinho, tá bom? Ó, ficou assim, tá? Aqui agora eu vou colocar uma pétala. Ó, eu tenho uma aqui, essa bem grandinha.
Tá? Eu não sei dizer o número dessa pétala. Vocês podem colocar aí o tamanho que vocês quiserem, tá, meus amores? Aí, vocês costuram ou cola bem no meio, certo? Bem no meio, ó. Da tiara, vocês vêm aqui e costura. Depois eu vou colar essa pétala aqui. O meu não vou colar, certo? Eu vou costurar, tá, meus amores? E é só assim mesmo, é bem simples. Espero que vocês tenham gostado aí do passo a passo. Convido aqui, se não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações. E até a próxima videoaula. Fique com Deus, um beijo no coração de todos. Tchau, tchau. Pronto, pessoal. Eu costurei tanto a pétala, certo? Como a... aqui a flor, certo? Eu não passei cola. Fica aí a critério de vocês, tá, meus amores? Se vocês quiserem usar cola, fica à vontade. Eu só costurei. Eu não mostrei pra vocês, porque qualquer pessoa sabe costurar, né? Uma florzinha dessa. Tá, meus amores? E agradeço todos vocês que estão aqui junto comigo. Convido aqueles que não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações. E até a próxima vídeo. Fique com Deus. Um beijo no coração de todos. Tchau, tchau.